Se você acha que você entende de teorias de liderança, como diria meu amigo Roger Endoingá, achou errado, tá? Pois é. Olha só, nós vamos estudar a partir de agora o capítulo de número 11 desse livro Psicologia e Organizações de Trabalho no Brasil. Na minha modestíssima opinião, é o melhor capítulo do livro, o mais bem escrito, mais amplo, mais coerente, mais didático para concurso. De verdade, vocês sabem quanto que eu sou fã desse livro. E esse capítulo foi escrito por Pedro Bando não conheço, Mauro de Oliveira Magalhães e Sigmar Malvese. Três autores mundialmente desconhecidos, pelo menos para mim, talvez você até conheça. Enfim, o que nós vamos fazer primeiro? Nós vamos, claro, trabalhar todas essas concepções, as escolas, na visão deles, os conceitos de liderança, na visão deles. Por isso que eu digo... É um livro que vai trazer todos esses conteúdos sendo trabalhados de forma avançada. Tu acha que tu entende liderança porque já estudou Robbins, já estudou Chavenato, já estudou Spector, já estudou algum curso nosso anterior. Bom, eu tenho que te alertar, isso daqui é o... Sabe aquela questão que você não sabe de onde é que saiu? Pois é, saiu daqui. Então assistindo esses nossos vídeos, acompanhando pelos nossos mapas mentais, 29 mapinhas mentais provavelmente nenhuma questão de liderança vai te surpreender, ok? Vem comigo, nós vamos começar falando da estruturação do capítulo. Capítulo de número 11, Liderança nas Organizações. Você sabe, nós vamos trabalhar a partir de mapinhas mentais. Eu quero passar para você primeiro a linha narrativa, o enredo. Olha só, primeiro a, o capítulo começa tratando da natureza da liderança. Em seguida vai falar do significado da liderança. Vamos definir liderança, vamos mais o que tem chance de cair em prova. O que é concursável. O que não for concursável, eu deixo no livro para você ler depois. Não esquece de comprar o livro, por favor. Os autores tiveram um bom trabalho para fazer essa obra-prima e, enfim, eu gostaria que você reverenciasse também. Além dessa ideia do significado, eles trazem uma série de significados, uma série de conceitos de comportamento de influência e tal. Tem a parte principal, que é o aprofundamento das abordagens clássicas sobre liderança. Uma classificação que eles apresentam aqui, falando da, da ênfase sobre os líderes, sobre a situação, sobre os liderados, sobre a relação, enfim, sobre N coisas. E provavelmente você vai conhecer algumas teorias que você nunca ouviu falar. Ok? Aí entram então nas abordagens, centrado no líder, centrado na situação, no contexto, as teorias, centrado nos liderados, depois nas relações. Vão apresentar esse mapinha que você já deve ter visto, essa tabelinha que já viu 200 milhões de vezes e não entendeu porquê, que ela estava organizada dessa forma, você vai entender agora. Terminam falando das outras perspectivas sobre liderança e aí desenvolvimento de lideranças, coaching, mentoring e o feedback ou avaliação 360 graus, para terminar falando sobre questões emergentes, sobre liderança, que nós não vamos abordar, porque não é concursável. É uma viagem astral que eles fizeram aqui, que a chance tem quase zero de cair na sua prova. Por último, eles falam liderança, diversidade, ética e cultura. É uma outra viagem astral. Então, nosso objetivo é trabalhar com o que, de fato, é concursável, no menor tempo possível, da forma mais objetiva possível e da forma mais clara possível. Então, tal classificação, você tem que guardar isso, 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 isso. Ah, professor, o senhor não vai aprofundar as abordagens. Não, não vou. Não é meu objetivo aqui. Mas dizer como essas abordagens devem ser entendidas a partir dos olhos do autor, eles não aprofundam. A partir dos olhos dos autores, na verdade, eles não aprofundam. Então também não vou fazer isso não, ok? É um nível avançado, é o máximo que eu posso oferecer para vocês e, se Deus quiser, nós vamos ter questões desse assunto na sua prova. Vamos ver? Já disse. É o melhor capítulo, na minha opinião, do livro desse fantástico livro daqui. Quais são os objetivos? Lá no início do livro eles listam os objetivos do capítulo. Olha só. Interesse histórico do tema na liderança e problemas relacionados ao estudo da liderança e suas possíveis consequências. Eles traçam um pequeno panorama disso, nós vamos ver também. Principais abordagens científicas sobre liderança, conceito de liderança e seus principais componentes. Quando eu falo em principais componentes, dá-lhe classificação. Pois é. Eles têm essa esse probleminha, que eu não acho que seja um problema não, porque está bastante coerente. Teorias clássicas e emergentes sobre liderança, comparando-as entre si, opa, comparando-as entre si em termos de características, foco, conceitos e aplicações. É uma tabelinha também. Como, as, como a liderança pode ser desenvolvida, nós falamos já, mentoring, coaching e o feedback 360. A avaliação 360, esse feedback aí, nós vamos ver alguns detalhes depois, e como o atual ambiente cultural, econômico e social, incluindo o brasileiro, afeta a liderança. E aí eu esperando que eles entrassem nos magníficos estudos de Hofstede e tal, eles dão uma passeada. O que, que eles fazem? Eles trazem zilhões de autores, e aí um autor, uma frase, daqui a pouco um autor, duas frases, um outro autor, uma frase. É bem denso, mas é divertido. Pelo menos é um dos assuntos que eu mais gosto de trabalhar. Para concursos. Iniciando então na história do estudo da liderança dentro das organizações. Para quem tiver com um livro, deixe-me ver aqui, eu estou folheando o meu, pode acompanhar aí a partir da, enfim, a partir da primeira página mesmo do livro, que vai tratar disso, da página 400 e. Quer é dizer que eu não acho? Da 414 para frente, 415, 416, enfim, tá tudo aqui. História do estudo da liderança nas organizações. Primeiro, tivemos um impulso inicial. Problemas criados pelos movimentos sindicais no fim dos anos de 1950 e desenvolvimento dos estudos de pequenos grupos, como foi o caso das pesquisas sobre o desempenho dos mineiros realizados pelos pesquisadores filiados ao Tavistock Institute, Institute de Londres. A ideia aqui é, é quando, quando que começam os estudos mais significativos sobre liderança? Você vai anotar. A partir de 1950, nós já tínhamos estudos de liderança antes, nós tínhamos as teorias do grande homem, por exemplo. Antes disso, lá em 1930, nós trabalhávamos com isso, em 1940, nós acreditávamos nessa baboseira toda. Se você defende, aliás, essa teoria, perdoe o professor, tem coisa que eu acho que não faz muito sentido. E hoje em dia, menos ainda. Teoria do grande homem, como Donald Trump falaria, o cara nasce como sendo líder, é uma grande, uma besteira, a gente sabe disso. Mas tem muita gente que ainda acredita e vota por conta disso. Mas enfim. Voltando para cá, qual que é a ideia inicial? O apogeu começa a partir de 1950, nos conflitos com a, os sindicatos. Sindicato naquela época era bem diferente do sindicato de hoje, ainda mais nos Estados Unidos. Então não tem a visão que você tem de sindicato hoje em dia com a visão de lá. Naquela época eles defendiam de verdade, 100%, pelo menos é o que a história conta, provavelmente não era verdade, claro, os trabalhadores. Então era necessário ter esse, essa aproximação dos trabalhadores e, digamos assim, e... Eleger pessoas para ter uma comunicação, um contato maior que pudesse influenciar esses trabalhadores a favor da empresa, a favor da empresa. Começa-se, então, a estudar de verdade a negociação a partir das lideranças. Seguindo... O um movimento denominado humanização do trabalho ou qualidade de vida no trabalho concentrou as energias nos anos de 1970, tendo sido uma das primeiras experiências em larga escala da utilização da liderança por parte dos profissionais da psicologia organizacional e do trabalho. Isso aconteceu muito nos Estados Unidos, demorou a chegar aqui nesse país subdesenvolvido, terceiro mundo chamado Brasil, mas chegou lá pela década de 90. Lá em 1970, então, nos Estados Unidos, nós tivemos um investimento maior associado aos campos de estudo, por exemplo, da qualidade de vida no trabalho. Perfeito? No Brasil, merece destaque o livro de Pierre Veil. Acredito, eles não citaram aqui, mas acredito que seja lá o Corpo Fala, é, aqui com as experiências em Brasília, a fundação do curso e tal. Enfim, eu só botei aqui porque eles colocaram também a influência desse autor aqui no Brasil. Temos a corrente Levin, como ocorre, o mecanismo de influência interpessoal. Era o grande questionamento. Professor. O ápice começa quando? Começa lá em 1960, 1950, e em 1970 há um ápice desses estudos de liderança. Mas Kurt Levin já alertava sobre os problemas da liderança muito antes. Ele dizia que o contexto é, e o processamento desse contexto iriam determinar o comportamento do sujeito dentro da organização. O estudo da liderança sofre muita influência da, dos estudos de Levin. Há uma corrente da administração, é uma segunda corrente. Primeira corrente leve, então, como nós vimos, que faz o seguinte questionamento, como ocorre o mecanismo de influência interpessoal, e depois uma corrente da administração. Como fazer um gerente tornar-se um líder em seu grupo? Então a galera da administração preocupada com o resultado prático disso, aí tudo bem, influencia, a gente sabe disso. É, vamos identificar o mecanismo, tá certo. Mas a galera da administração disse: opa, isso pode ser gerenciável. Como nós gerenciamos? O líder para que ele influencie adequadamente o trabalhador é a corrente da administração. É concursável isso, é. Então nós vamos fazer a devida honra da casa. Nós vamos grifar com a cor amarela. Você sabe é a cor que nós utilizamos sempre para que você possa economizar o seu marcador de texto. Olha só. Seguindo aí falamos um pouco da parte histórica. Aí você pensa: "Pô, a parte histórica não era para ser primeiro veio a, depois veio b, depois veio o c, depois..." Não é como está apresentado no material, não é como está sendo apresentado no livro. Então, eu peguei mesmo, de verdade, os pontos principais, transformei no mapa mental e apresentei para vocês. Reclame com os autores depois. E, em seguida, eles entram na natureza da liderança. Alguns problemas envolvidos na definição da liderança. Vamos resumir uma página inteira aqui? Vamos. Conselho de liderança. É multiconceitual. Acabou. Por que é multiconceitual? Porque nós temos dificuldades em definir o que vem a ser liderança. Quais são as dificuldades? Primeiro, é um fenômeno complexo influenciado por distintas classes de variáveis. Segundo, há uma pluralidade de abordagens, pluralidade de abordagens e perspectivas teóricas presentes nesse campo. Terceiro, há uma proximidade e sobreposição com conceitos similares ou correlatos como gestão, chefia, etc. Há uma confusão entre o processo e o resultado envolvidos no fenômeno de liderança. Comportamento ou resultado? Será que a liderança está mais associada a um comportamento do sujeito, em ter ali uma, uma administração do que o cara está fazendo, ou dos resultados que esse sujeito apresenta? Eu não sei. Dependendo da abordagem, a ênfase vai ser mais no comportamento dos subordinados. E dependendo da abordagem, nós vamos ter uma ênfase maior nos resultados. Ah, professor, mas em uma equipe eficaz e tal, como é que fica? Meu querido, minha querida, nós estamos estudando aqui liderança. Esquece essa história de querer comparar com teorias motivacionais, de organização de grupos, não. O foco aqui é liderança, é uma caixinha própria. É assim que nós trabalhamos tem dado certo até então. E aí temos a distinção observada em muitas definições de liderança: entre liderança como um papel especializado e como um processo de influência social mais amplo. Ou seja, dá para definir liderança? Dá, dependendo da abordagem. Nós não temos um conceito geral. É o poder de influenciar pessoas. Ah, Alisson, mas há um modismo hoje em dia. Eu digo que é modismo porque na década de 50, 60, 70, não tinha essa diferenciação. É, há um modismo hoje em dia de separar, aí principalmente no Brasil, depois aí dos anos 2000, a liderança da chefia, do gestor, do supervisor. Será que a liderança tem supervisão? Será que o chefe, a chefia, tem o papel do supervisor? A gente sabe. Inevo in in inequivocamente... Eu acho que eu não consigo repetir depois essa palavra. É, a, a gestão de pessoas, perdão, a chefia organizacional tem um papel de supervisão. Mas será que toda a liderança tem a supervisão? Depende do autor. Pode ser que daqui a 10 anos eu dê essa mesma aula e tudo mude. Então, tem que ser acompanhado esse momento histórico e a referência maior, em termos de dificuldade, é o que nós vamos apresentar neste momento, right now. Então, acompanha aí. Eu quero ver o seu mapa mental todo impresso depois, todo pintado. Temos algumas. Síntese aqui, mas eu preciso reverenciar esse sujeito, bass. You know about bass. A ideia é que esse sujeito daqui é o mais inspirador, digamos assim, é o cara que mais é trabalhado a, no capítulo. Eu diria até que, sei lá, um terço do capítulo é baseado na teoria e nas classificações de Bass. Claro que eles vão apresentar definições próprias, vão, eles vão criar uma corrente de liderança, vão, os autores. Eu chamei de corrente de Zanelli, vocês vão ver daqui a pouco. Por quê? Porque é o autor do livro. José Carlos Zanelli, tá aqui, ó, na entrada do livro. Tá? Mas foram os autores que apresentaram. Só para corrigir esse erro que vai acontecer daqui a pouquinho. Bom, é, Bess vai falar das Digamos concepções e escolas do campo da liderança. Professor, isso é fácil. Não é. Agora a coisa começa a ficar difícil. Puxa o seu cinto de segurança porque eu vou dar uma pequena aceleradinha. Acho que em três slides nós vamos trabalhar os tipos de liderança possíveis, os tipos de definições possíveis para concurso. Primeiro, liderança como fosse nos processos grupais. Para que escrever de maneira feia? Por que não escreveu como foco dos processos grupais, como eixo dos processos grupais? Poderiam ter escrito assim, mas enfim, quiseram escrever de uma forma diferenciada. né? Que bonitinho! Aliás... Bem rapidinho, ó. eu vou trabalhar com vocês, isso daqui, ó isso daqui, página 418. Não tem um livro, tudo bem, fica com a, a, a nossa apresentação. Não sei se dá para focar aí, ó. liderança como núcleo do fóssil, não sei o que, Fó... enfim, não focou não, mas tudo bem. A gente segue, vamos lidar aí com o problema de foco dessa outra câmera. Seguindo, liderança como fóssil nos processos grupais. Aí caiu lá na sua prova, que definição pertence a isso? Gente, é cara crachá, cara crachá. O Severino ali da portaria, toda hora olhando cara crachá. Olhou para o conceito, olhou para a cara do sujeito, a definição bate, correu para o abraço, marcou. Certo? Liderão, liderança como fósforo nos processos grupais. O líder é como o núcleo ou o pivô da atividade grupal. Perfeito? Primeira definição. Vamos mudar aqui, botar uma canetinha mais científica. Opa, vamos colocar uma caneta um pouco mais científica. Vai tomando água enquanto isso, porque agora a coisa acelera. Enquanto o professor não acerta, acertou, agora acertou. Acertou, miserável. Então, liderança. Liderança como fóssil nos processos grupais, nós já vimos, é o líder como o núcleo ou o pivô da atividade grupal, tudo depende dele. Todo estudo se dá a partir do entendimento de quem é esse líder. Seguindo, a liderança com personalidade e seus efeitos. É a liderança que é definida em termos dos atributos da personalidade ou da força do caráter do seu próprio líder. Vocês estão vendo aqui que a teoria dos traços aplicada, do grande líder e tal. Sempre que eu falar em grande líder, pense no próprio Trump se intitulando líder desde que nasceu. Liderança como um ato ou comportamento. Opa, a gente já está falando aqui de características. Ainda estamos trabalhando tra é, é, com traços. Aliás, com comportamentos do líder, sim, ainda estamos centrados no líder, mas agora falando do seu próprio comportamento. É uma tradição na pesquisa de liderança que centra-se nos atos ou nas ações de liderança, tentando responder a seguinte questão: o que, que os líderes fazem? Então, o foco dessa abordagem aqui é entender o conjunto de comportamentos que o sujeito tem. Seguindo, temos a liderança como um instrumento de alcance de objetivos. Tá ficando cada vez melhor essa evolução das definições. E está na ordem. Vocês estão percebendo que cada vez ficando mais madura essa definição. E aí temos a seguinte definição: é a atribuição do valor instrumental. É o resultado. Quando eu falo em valor instrumental, é a aplicação para alcançar objetivos, alcançar resultados, ao ato da liderança. O líder é definido como uma pessoa que tem um programa e se move em direção ao alcance de um objetivo compartilhado. Fazendo-o de maneira efetiva. Caraca! Falou em objetivo compartilhado. Posso pensar em equipe não, porque é outra caixinha. Mas pode. Liderança como um efeito emergente na interação, da interação. Olha, a liderança emerge como resultado das interações dentro dos grupos e entre seus membros. Nós podemos dizer que nessa visão nós temos a liderança como sendo algo natural da condição humana. Todo grupo tende a eleger uma referência, um líder. Ainda temos mais coisas, mais dois slides sobre os tipos de liderança isso mais dois slides. liderança como um papel diferenciado. A liderança é definida como um entre vários papéis bem definidos, necessários e diferenciados. Diferentes membros de um grupo contribuem diferenciadamente com o alcance dos objetivos desse grupo. A liderança é vista como um papel que integra os outros papéis, ou seja, a liderança não depende do sujeito mas do desempenho correto de um papel. É a liderança como um papel diferenciado. Seguindo, liderança. Liderança como a iniciação de estrutura. Ora, a liderança é definida como a iniciação de uma estrutura de papéis. O líder deve oferecer estímulos aos quais os seguidores respondem de forma integrada. É esse estímulo de, do líder que inicia a estrutura de expectativas. Então estão vendo aqui que a palavra expectativas vai ser associada à iniciação. Da estrutura, uma relação de troca de respostas, de investimento de respostas, onde há uma relação de expectativas. Liderança, como construção de sentido, também é bastante interessante. Líder é entendido como alguém responsável por exercer uma função simbólica, servindo como representante de seu grupo para outros grupos. Líderes reforçam os significados associados aos eventos e às circunstâncias grupais. Líderes são atores importantes na formação e manutenção da cultura na organização. Líderes como arte de induzir a concordância. Eu sei que vocês estão lendo, estão acompanhando comigo, e vez ou outro eu peço para vocês grifarem algo que seja fácil de lembrar. Por quê? Sei lá, nós temos aqui acho que 12, depois eu conto aqui. 12 classes. Vou contar agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13, de, 13 grupos, 13 agrupamentos da, da, da liderança dentro das organizações. E assim, alguns são fáceis, são tipo, como eu sempre digo, miojo. Você joga dentro da água, a coisa se faz sozinho, você define. Poxa, estou falando da liderança como um papel diferenciado. Eu não vou me prender na definição, não, porque eu sei que tem a ver com o papel que o sujeito assume para exercer a liderança, tranquilo. Agora, quando eu falo da liderança como uma iniciação da estrutura, eu tenho um conceito de expectativas que não é tão fácil de ser deduzido, não. E a recomendação que eu faço? Tem muito conceito que nós estamos trabalhando tem e que nós vamos trabalhar mais ainda, vocês vão se surpreender daqui a pouquinho. E a ideia é, como é que eu faço para guardar todos esses conceitos? Eu sei que você tem uma racionalidade limitada, mesmo jeito que eu tenho. Você não consegue guardar tudo. Então guarda o tópico e aí quando tiver uma diferenciaçãozinha pequena, eu vou pedir para você sublinhar isso. Para que não seja traumatizante. <laughs> Liderança como a arte de induzir a concordância. A liderança é pensada em termos da capacidade de moldar o grupo. Capacidade de moldar o grupo em torno das intenções, desejos e vontades do líder. A influência é exercida em uma única direção, do líder para os liderados, seguidores, sem a consideração dos desejos desses últimos. Trata-se da arte de induzir os outros a fazer algo conforme comportamentos desejados pelo líder. Você vai grifar então que há uma. Verticalidade é de cima para baixo, é do, do. Há uma única direção, como foi falado aqui, do líder para os liderados. Então, bota aí a setinha, acredite, vai ficar mais fácil depois de guardar. Nessa liderança, como construção de sentido, acredito que não seja necessário. Sei lá, se você quiser aí, grifa, não tem problema não, mas acredito que não seja necessário fazer nenhum grifo. Último slide, síntese ainda das abordagens sobre liderança. O que é que nós temos aqui? A liderança como comportamento persuasivo. A liderança como atividade. A liderança como comportamento persuasivo. A liderança como atividade é exercer a persuasão sem uso de coerção. A persuasão é compreendida como um instrumento para moldar as expectativas e crenças, sobretudo nas áreas políticas, social e religiosa. Gente, persuasão, o conceito de persuasão aqui... É tratado de uma forma, eu diria que até adequada. Tem outros livros que entendem a persuasão associada com a coerção. Coerção é o uso da força. Persuasão, negociação. Então, o líder, se você for meu líder, por exemplo, você vai fazer com que eu ah, assuma uma meta sua, que traduz a meta do grupo, obviamente, assuma uma meta sua em busca da, do alinhamento das pessoas. A persuasão, trabalhada dentro desse tópico, aliás, dentro desse capítulo, é uma negociação. Claro, é uma negociação de cima para baixo. Não é tudo ilimitado aí não. O trabalhador não pode botar as suas asinhas de fora a qualquer momento. Mas não associe, por favor, porque essa foi uma preocupação dos autores. Não associe com coerção, liderança com um comportamento persuasivo. Terminamos. Liderança como exercício da influência. A liderança, a liderança é entendida como uma relação entre líder e seguidor. Na qual o primeiro se esforça por meio de processos de influência para alterar o comportamento do segundo com vistas a alguma finalidade específica. Parece um pouco com a visão do, do Robbins. O Robbins, na verdade, vai trabalhar com essa definição daqui, ok? Por isso, esquece Robbins por enquanto. Liderança como uma relação de poder. Robbins vai falar disso. Falei para esquecer, já estou falando dele de novo. Ah, saudade do Robbins. A liderança definida nos termos de um relacionamento diferencial de poder entre os membros do grupo. Vamos, vamos explicar isso aqui porque eu acho interessante. Olha só, lá para o Robbins no livro verdinho dele que está em algum canto por aqui, lá para Robbins no livro Comportamento Organizacional, nós temos a seguinte definição de liderança: a liderança é o exercício do poder. Não há liderança sem o poder. Então é necessário haver a simetria. É necessário que uma pessoa tenha algo que o liderado quer. Para haver esse processo de motivação. É só isso. Seguindo por último, a liderança como uma combinação de elementos. Não é incomum, minha gente, não é incomum nós encontrarmos no, no, no livro praticamente inteiro do Zanelli uma abordagem final sendo integradora. É o caso aqui. A última abordagem, a décima terceira, é a liderança como uma combinação. De elementos. É uma visão mais integradora. Dependendo da situação, utilizo uma, utilizo outra. É o que está aqui. Olha só: as abordagens aqui reunidas combinam elementos de várias outras definições de liderança. Por exemplo, a combinação entre o poder da personalidade está na base da definição da liderança transformacional, que nós vamos ver nos vídeos seguintes. Perfeito? Pessoal, é isso. Espero que vocês tenham entendido, tenham acompanhado, tenham gostado dessa aula mais introdutória, dessa nossa pequena base, digamos assim. Vejo vocês nas próximas aulas aqui no meu, no seu, no nosso Psicologia Nova e aproveitem, tem muita coisa pela frente. Se você achou já difícil até aqui, e eu espero que não tenha acontecido, espere, porque a segundo, o nosso segundo vídeo e o terceiro vídeo estão de fato pegando fogo. Se você realmente acha que você entende de liderança no campo organizacional, espera. Nós vamos testar os seus conhecimentos já já. Tá certo? Grande abraço, aproveita o embalo. Esse aqui é o limite máximo de conteúdo, de conhecimento que pode cair na sua prova. Tchau, tchau.